faixa preta, mas também é um lutador que está num nível muito alto, está num ritmo muito forte de competição. Uma excelente luta essa final aí do peso absoluto. Chegou agora Herbert Santos, aí com a faixa vermelha, e o Evangelista vindo aí de azul. Luta bastante equilibrada, o absoluto é a última luta do confronto. Eu tinha reparado como já vai tentando, nesse momento, partir para cima neste início o Evangelista. A gente pode reparar que o Herbert Santos, nesse momento, ele é pressionado. Os dois já conseguiram a medalha de ouro por peso. O Herbert Santos venceu na categoria até 94 quilos o Faisal Alketbi, enquanto o Ricardo Evangelista derrotou Alberto Campos. A disputa na categoria acima de 94 quilos. Você vê que o Ricardo vai ali jogando por cima, o Herbert puxou para a guarda, evitou a troca de golpes em perna, a trocação contra o... Estando 5 e 6. E agora a finalização acontecendo de forma rápida, de forma a jato. Ainda teríamos 5 e 6 pela frente. Um problema agora a mais aí para o Herbert Santos. É, ele finalizou. Ele conseguiu o estrangulamento, finalizou, botou pressão ali no estrangulamento, jogou peso em cima. E aí ele sentiu que o Herbert dormiu, né, ou seja, apagou. E aí ele rapidamente soltou. E aí tá todos os cuidados, já chegou lá médico para poder ver como é que tá, mas tudo ok. E você tendo aí, nesse momento aí, na imagem, o Herbert Santos se levantando. Tudo bem com o Herbert Santos. A preocupação nossa aqui era justamente como ele apagou com a integridade física do lutador. Mas o Ricardo Evangelista encaixou rapidamente o estrangulamento. E o Ricardo sentiu que tinha apagado, tinha conseguido êxito à posição, desfaleceu. Ele rapidamente soltou. E o árbitro entrou na hora, fez logo o primeiro socorro, entrou a equipe médica, tudo certo com ele, faz parte do jogo. Existe uma estrutura por trás de muita responsabilidade para que a integridade física do atleta seja primordial. Luta sim, luta de nível alto é assim, um errou e é punido, não tem jeito, um errou e o outro consegue êxito sobre ele. Os dois jogadores muito técnicos, de muita qualidade, e o Ricardo Evangelista mostra a excelente fase dele e consegue essa excelente finalização, e com isso conquista a medalha de ouro no peso absoluto, o Cleiton.